Lá espera a alegada Sulfim e Y traz mais de um mês de que se dirá a conhecer que Jesus Galardo era novo elemento de Raiandos. É o julgador foi apresentado de maneira oficial com su nuevo equipo. Portando la playera del quadro regiomontano, Galardo saltou a la cancha del BBVA Banco, donde foi recebido com um pancarta em la zona alta del imóvel que le daba la bienvenida a la Pandilu, el futebolista nu. Havia podido ser apresentado com Raiandos, debido a que se encontrava em Rússia 2018 junto à seleção nacional, em onde se convirtió em um jogador imprescindível para Juan Carlos Osório Y Los Suyos. Jesus Galardo militou em Pumas durante o passado Clausura 2018, donde o quadro del Pedregal logrou passar a La Liga, pero terminó sendo eliminado por América, em los quartos de final del torneo. Mas notícias em MSN, La Carta de um Fendo Isolado por La Partida de Cristiano, vídeo de As México Has, clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SGOINT eleito reconoce que Atlas é um no Libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em La Tabla de Cocientes. Medio tiempo jugadores que se retiraram de La Liga MX em 2017 jugadores que se retiraram de La Liga MX este 2017 medio tiempo de tuta Itlana Andorra, la historia de Alan Peniche su sueño de jugar em Europa legó de sorpresa. Medio tiempo cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 51 minutos configuração desativado HDHQS de Lola carta de um fendo isolado por la partida de Cristiano la carta de um fendo isolado por la partida de Cristiano as México ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correr camirar proximamente leito reconoce que Atlas é um no Libra do El Descenso medio tiempo 0 hora e 54 minutos jogador que se retiraram de La Liga MX em 2017 medio tiempo 1 hora e 13 minutos de Tutaitlana Andorra, La Historia de Alan Peniche medio tiempo 4 horas e 30 minutos Murder Clau, Luchador Gracias ao Basquetebol medio tiempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à La Piscina El Universal 2 horas e 30 minutos Promesas del Futebol em 2007 que foi de Elos, Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional Torres Nilo medio tiempo 1 hora e 38 minutos Arribas nego a ser conflictivo pero no se deja pisar medio tiempo 1 hora e 25 minutos Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX medio tiempo 1 hora e 47 minutos Henry Martin compara o América com o Seleção medio tiempo 0 hora e 37 minutos Darwin calma e espontâneo regala su player a Y louva Cione o medio tiempo 1 hora e 20 minutos Sintuca, é o campeão regressou a los entrenamentos medio tiempo 0 hora e 54 minutos 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas Zoomen.tv 0 hora e 53 minutos La mexicana que led una medalha a Canadá medio tiempo 2 horas e 47 minutos me dijeron que la luta extrema que era una tontería pagano medio tiempo 3 horas e 57 minutos Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa Expansão 1 hora e 3 minutos SGOINTE.